Olá, seja bem-vindo a mais um episódio da série A Palavra e a Bola. Eu sou Gessé e hoje nossa palavra será uma palavra especial, através de um testemunho da minha própria vida que eu gostaria de compartilhar com você. A palavra será baseada no livro de Eclesiastes, capítulo 3, versículo 1. Se você quiser acompanhar, fique à vontade. A palavra diz assim: tudo tem o seu tempo determinado, e há tempo para todo o propósito debaixo do céu. Amém. Nasci e me criei na cidade de Criciúma, Santa Catarina. Foi onde vivi toda a minha infância, minha juventude, adolescência. E também em Criciúma comecei nas categorias de base do Criciúma Esporte Clube, com 13 anos de idade. E por lá fiquei até os 20 anos de idade, até os 21 anos de idade. Foi lá que assinei meu primeiro contrato como profissional, foi lá que eu fui formado como atleta. E eu desde jovem, até mesmo antes de estar nas categorias de base do Criciúma, sempre ia ao estádio com meu pai, ia assistir os jogos, vibrava como torcedor e sempre fui torcedor do Criciúma. Então, quando eu fui para as categorias de base, meu desejo sempre foi, o meu sonho como atleta sempre foi atuar e jogar pelo Criciúma Esporte Clube como profissional. O tempo passou, a idade chegou, e então, quando foi para mim atuar como profissional, acabei sendo emprestado. E então, comecei a girar por muitos lugares e não tive a oportunidade, no primeiro momento, de realizar aquele sonho de jogar pelo time da minha cidade, o time do qual eu e meu pai sempre fomos torcedores. O tempo passou, joguei e rodei por vários clubes e através do futebol, como já compartilhei aqui, conheci o verdadeiro evangelho, aquele que transformou minha vida, aquilo que encheu meu coração. E aí a minha caminhada no futebol se tornou mais prazerosa, porque além do futebol eu entendi que aquilo que mudou a minha vida eu deveria compartilhar onde quer que eu fosse, e assim foi. Por vários clubes dos quais passei por clubes bons, passei por clubes modestos, tive um momento também de desemprego, porque quem atua, quem joga em equipes de menos expressão sabe do que eu estou falando. Você tem 3 meses no lugar, 4 meses em outros lugares, e assim é o seu contrato. E depois, se você não consegue dar uma sequência, você fica um período desempregado. Isso também aconteceu comigo, já joguei amador, porque há momentos em que você está desempregado e você tem que fazer algo para se manter. E não é demérito nenhum você jogar amador. E isso nunca, para mim, nunca foi um motivo de tristeza, porque eu sabia que, independentemente do lugar onde eu estava, Deus estava comigo. E isso fez toda a diferença na minha vida, na minha caminhada, na minha profissão. Então, eu estava na primeira divisão, beleza, tudo bem, Deus está comigo. Se eu estou na segunda, na terceira, jogando amador, se eu estou desempregado, eu sei que Deus estava comigo. Tudo o que aconteceu em minha vida, tudo, me formou como homem, como atleta, e o mais importante, eu sabia que nos momentos difíceis, Deus estaria do meu lado, me fortalecendo e me ajudando a seguir na caminhada. E nas conquistas, em cada conquista que tive em minha carreira, eu sabia que Deus foi quem fez com que aquilo acontecesse e me mostrou que todo esforço vale a pena. E então, em meio dessa minha caminhada, chegou o ano de 2018, do qual eu estava sem clube e o time da minha cidade, não o Criciúma, o time chamado Esporte Clube Próspera, voltou para o profissional. Voltou às atividades do futebol profissional depois de anos parado. Ia começar da terceira divisão do Campeonato Catarinense. É isso mesmo, a terceira divisão do Campeonato Catarinense. E naquele momento eu pensei comigo, eu tive o convite de ir jogar, afinal eu estava na minha cidade e eu aceitei aquele desafio. Muitos ali quando olharam para mim, quando viram que eu ia jogar a terceira divisão do Catarinense pela primeira vez, acharam que talvez eu estaria me rebaixando, talvez ali seria o fim da minha carreira, não teria mais perspectiva nenhuma, afinal a terceira divisão é o último nível de um estadual. Mas eu jamais pensei assim. Eu entendi que o lugar onde eu estava é o lugar que Deus queria que eu estivesse, e onde quer que eu estivesse, eu iria dar o meu melhor, fazer a obra de Deus
e permitir que Deus estivesse à frente de tudo. Porque se Deus está naquele lugar, pode ser o lugar mais humilde possível. Deus faz do pouco o muito. Nas maiores dificuldades é onde Deus opera os maiores milagres. Muita dificuldade tivemos neste ano de 2018, afinal, um clube com estrutura muito pequena, a maioria dos jogadores não recebia, a maioria dos jogadores estava apenas pela oportunidade de atuar no futebol profissional. Resumo da história, fomos campeões, conseguimos o acesso para a Série B do Campeonato Catarinense, não fiquei no outro ano. Então passou-se os anos, continuei na minha caminhada no futebol, continuei tomando a dianteira de levar o evangelho aonde quer que eu estivesse, afinal, isso é o que realmente vale na minha caminhada, é o que fez a diferença na minha vida e o meu sonho continuou. Eu nunca abandonei o meu sonho. E quem caminhou comigo no futebol sabe do que eu estou falando. Sabe que por mais que muitos queriam jogar em Série A de brasileiro, queriam jogar na Europa, o meu desejo como atleta profissional era ser jogador do Criciúma Esporte Clube. Atuar pelo Criciúma Esporte Clube. E eu nunca escondi isso de ninguém. Então veio o ano de 2020, eu estava jogando o campeonato estadual, fiquei 7 meses sem um clube. Pela primeira vez na minha vida, fiquei 7 meses parado. Então neste ano eu pensei que talvez seria um ponto final para a minha carreira. Talvez seria o momento de parar, afinal eu comecei a trabalhar, começamos um negócio e graças a Deus esse negócio foi prosperando porque tivemos tempo para se preparar. Né? E esse é um dos meus sonhos também, né? Ser empreendedor, ter um negócio, sempre foi, né? Juntamente com o futebol. E as coisas estavam dando certo, né? Nos nossos negócios, a gente foi indo. Então eu pensei, poxa, esse ano de 2020 eu acho que realmente não é mais para o futebol. Né? Eu infelizmente acho que acabou o futebol. Mas então recebi uma ligação novamente do Esporte Clube Próspera para voltar e atuar na segunda divisão. Resumo da história, voltei, eu estava trabalhando e jogando ao mesmo tempo e ia entregar um negócio de marmitas saudáveis. Eu ia entregar marmitas, eu voltava, trabalhava, entregava, ajudava em casa, ia fazer isso, ia fazer aquilo e minha esposa guerreira juntamente comigo porque a nossa caminhada não foi fácil até aqui. Então, muito importante, você que está assistindo esse vídeo, ter pessoas do bem ao seu lado, que te fortaleçam na caminhada. Pessoas de Deus, você que é homem, ter uma esposa, uma guerreira, fiel, verdadeira ao seu lado. Isso fará toda a diferença na sua vida. Você que é solteiro, ter amigos, pessoas do bem, que te levem para cima, que te impulsionem, que te ajudem a buscar o seu sonho. Então, esse ano de 2020, voltei ao futebol profissional, voltei ao Esporte Clube Próspera, mas só que com muita dificuldade, com cansaço extremo, mas sem deixar de trabalhar, sem deixar de treinar, jogar, compartilhar da palavra, que é uma missão que cada um de nós temos que ter para que outras vidas sejam alcançadas. E então, fomos novamente campeões. E voltamos pela primeira vez, o Esporte Clube Próspera, depois de anos, voltou ao futebol profissional. E em 2021, esse ano do qual estou gravando esse vídeo, fizemos uma grande campanha. Uma campanha inesperada porque todos pensávamos que nós íamos ser o time que ia ser rebaixado. Por quê? Pela estrutura, né? Pela folha salarial ser mais baixa do campeonato, por toda a dificuldade de um clube humilde que estava voltando, retornando à primeira divisão de um campeonato estadual. Só que em todos os momentos, isso é o que eu quero deixar claro nesse vídeo, em todas as conquistas que tivemos com este clube, Deus foi glorificado. Se você ver a foto de campeão em 2018, vai estar escrito Deus é nossa força, numa faixa da qual levamos para dentro de campo. Em 2020, uma conquista do qual voltamos para a Série A do Brasil, do qual voltamos para a Série A do Catarinense, estava escrito numa faixa do qual entramos em campo também, escrito até aqui nos ajudou o Senhor. E em 2021, no ano que todos pensávamos que o Próspera retornaria,
para a Série B do Catarinense, por toda a dificuldade, né, por retornar, né, ao futebol, à elite do futebol catarinense, por ser um time humilde realmente, mas só que um time humilde que foi feito de guerreiros, de homens de Deus e homens de fé. Poderia faltar muita coisa, mas nunca nos faltou fé. Então fizemos uma grande campanha, classificamos o clube quando ninguém esperava e conseguimos uma vaga para o Campeonato Brasileiro da Série D, pela primeira vez na história deste clube. E então nós entramos novamente com uma faixa em campo dizendo que para Deus tudo é possível, deixando um legado naquele clube. E então encerramos nossa participação no Campeonato Catarinense, mas deixamos um legado para todos. Que Deus foi quem fez a obra naquele lugar. Deus fez aquele time sair de uma terceira divisão para um campeonato brasileiro em pouco tempo, porque ali erguemos um altar para Deus. E Ele nos abençoou e Ele nos honrou. E essa foi a nossa maior conquista. Nunca esquecemos de Deus. Guardamos a nossa fé. Resumo da história? Hoje, em maio de 2021, após o Campeonato Catarinense, meu telefone toca e eu recebo a ligação do Criciúma Esporte Clube querendo contar comigo para o Campeonato Brasileiro. Então me passa um filme na cabeça e mostrar que toda dificuldade que a gente passa, toda luta, sempre valerá a pena. Eu precisei de 9 anos atuando pelo profissional para a realização de um sonho pessoal. O que me fez acreditar, o que me fez não desistir em nenhum momento foi Deus, foi a minha esposa, foi aqueles que caminharam comigo. Porque nos momentos em dificuldade eu entendi que eu precisava de algo a mais. Porque quando você está em casa treinando sozinho, as coisas são difíceis. Quando você está em casa trabalhando, é claro que você acredita que é o fim. Porque é normal do ser humano. Pensar em desistir, várias vezes eu pensei. Mas só que Deus, ele nos dá uma força sobrenatural e nos dá sempre uma chance de recomeçar, de não desistir dos nossos sonhos, de acreditar que com fé e trabalho todo sonho é possível. E hoje eu tenho a oportunidade de realizar o meu sonho. Assinei o contrato com o Criciúma Esporte Clube e vou ter a oportunidade de construir uma bela história com essa camisa que sempre foi o meu objetivo como atleta profissional. Este é apenas o início de uma nova história. Um sonho está sendo realizado neste momento que estou gravando esse vídeo. E agora, o objetivo é construir novos sonhos. Em todas as conquistas, em todos os momentos, glorificar a Deus. Porque sem Ele, não somos nada. Então sonhe. Vá em busca de seus sonhos. Não desista. Seja fiel. Coloque Deus à frente de tudo. E entenda que com fé e trabalho, tudo é possível, porque para o nosso Deus nada é impossível. Entenda o tempo, curta o processo, aproveite o processo. Entenda que tem tempo para todas as coisas e no momento certo a colheita vai chegar e você poderá glorificar a Deus com cada sonho realizado. Amém? Muito obrigado por estar conosco em mais um vídeo. Se você gostou desse vídeo, possa curtir, comentar, compartilhar, a fim de que nossas mensagens possam ser alcançadas por outras pessoas também. Beleza? Um grande abraço, fique com Deus, até o próximo vídeo.